meus anos de experiência, que a escolha da palavra influencia fortemente, digamos, a interpretação que o nosso leitor, telespectador, ouvinte dará para uma informação. Você usar despencar em vez de cair, você passa uma ideia de violência. Você dizer que o policial conduziu o marginal, ou arrastou o marginal, você passa uma ideia de violência policial que às vezes não existe, mas você pode querer passar essa ideia. Então, muitas vezes, na escolha da palavra, isso é visível. Né? Você usar invasão em vez de ocupação, usar baderneiro em vez de grevista, é pior ainda quando você diz que os trabalhadores paralisaram. Então, essa diferença, que não é propriamente semântica, mas é muito mais psicológica, isso é um fato incontestável, e que todo jornalista tem que estar atento a isso.